Meu nome é Santos, Paul Santos. Sou antropólogo e pesquisador da diáspora africana no Caribe e na América Latina. Por que que eu estou aqui? Porque eu vim investigar alguns objetos do Carnaval de Salvador que me deixam profundamente intrigado. E a minha missão é confrontar o pagode com a tradição do samba. É isto que vim fazer aqui hoje. Bom, já é hora de ir. A batucada lá fora já começou e a cidade está agitada. É a mesma coisa, mas é diferente. Pra mim, são coisas totalmente diferentes. Embora tenha células, no ritmo, as células são muito, né? Porque tudo veio de uma coisa só. Tudo nasceu aqui. O samba tem letra, tem cultura, tem som de qualidade. O pagode não tem nada. Um é mais raiz, usa mais um instrumental, mais um prato, um pandeiro, um cavaco. O outro já usa mais umas coisas mais, umas percussões mais estilizadas, mais modernas. Tudo no pagode é interessante. A gente não pode negar que o ritmo é interessante. Só que assim, a qualidade das letras... Horrível! É que transforma o ritmo num desastre. Já o samba é diferente. O ritmo é gostoso e a letra também. O samba que eu canto, que eu gosto de cantar, que eu aprendi a cantar, é composto por poesias. Não com bunda de lei, pega ali, pega lá, pega ali. Tem muita gente que diz que o samba, a sexualização do samba não é muito bom, que foge tradição de raiz. Como é que é isso pra vocês? Eu acho que isso é uma coisa que é um fenômeno mundial, não é só um fenômeno da música no Brasil. Na verdade, tem gente, tem pessoas, tem músicos, tem dançarinos, tem o povão, não gravou na turma, mas tem pessoas realmente que curtem esse lado, uhum, da sensualidade, da sexualidade. O samba a gente vai ter que ficar sambando, e o pagode o samba. É samba, é samba. Ah, o pagode, ah, esse aqui é o pagode ou samba? Pagode. Me ensina isso, hein? Na Bahia a gente inventa nossas danças, né? Inventando moda. Tem que samba assim, tem que samba assim, tem que samba assim. E assim, você veio hoje aqui procurar o samba? Samba, você entendeu? Elas vieram procurar o pagode. Qual que é o melhor? O samba ou o pagode? Adoro, acho pagode. Mas você sabe sambar, pô? Mais ou menos, assim. Como samba? Eu acho que é samba com... pisando barro. Ah, pisa no vidro. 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 E a quebradeira? Como é que é o quebradeira? Todas as três pra cá, virada pra cá, vai. Como é que é? Não eletrifiquem o pandeiro, não troque amor por dinheiro, não urbanize os corações. Coração de sambista é selvagem, não tem muro e não tem margem que limite as emoções. Acendo a linda vela pro seu santo, faça da rezar um canto e dedique a orixá. Peça benção a pai e mãe, enquanto o mais velho benze o patuá. Fazer samba. Carnaval TVE, viva a fantasia!